Galera, essa é a lenda do javali de mais de 1.000 quilos. Ele tinha feito muitas vítimas entre um tal ano. Então, um caçador saiu para caçar na floresta, em cima de uma árvore. E dias ele estava esperando esse javali, porque o javali já tinha cometido muitas coisas. Então, a primeira vítima foi um cachorro que o javali matou numa noite fria que o seu fazendeiro tinha feito e trabalhado e sentou para tomar aquela cerveja enquanto escutou um barulho e foi ver. Era o javali atacando o cachorro e atacou ele também. Outra vez que esse javali entrou em ação foi a vez que o javali atacou os campistas. Matou dois e três saíram feridos. Então esse caçador entrou na mata até que viu um javali gigante, mais de 1.000 quilos. Calibrou bem a sua arma e disparou nele, porque ele era imenso, grande. Foi uns dois tiros para ele cair. Então ele caiu e o caçador ficou pensando: o que eu vou fazer com essa caça? Até que então o caçador pega um pouco, leva, pega. Encerramos essa história aqui. História que o povo conta, fim. Espero que vocês tenham gostado. Curta o vídeo.